galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Bruno do canal Games Indie. E hoje eu estou trazendo para vocês mais um tutorial de desenvolvimento de games com Unity 3D. Dessa vez trabalhando com o nosso projeto de Tower Defense. Na aula de hoje a gente vai começar a criar a IA dos nossos inimigos, tá bom? Os inimigos que vão andar aqui pelo cenário. Vou até ir lá pro cenário, cadê? Terreno aqui. Pô, apertar um Fzinho. Os inimigos que vão estar andando aqui pelo nosso terrário. Pelo nosso cenário que a gente criou na penúltima aula, não foi? Foi para poder fazer o sistema de torres, não foi? Não, acho que o sistema de torres a gente fez. O cenário a gente fez na primeira aula. O sistema de torres a gente fez na segunda. E agora a gente vai fazer a IA dos inimigos, que vão basicamente ser bem simples. Elas vão começar aqui nesse início, aqui no início do cenário, e vão fazer todo esse caminho aqui, ó, até chegar no finalzinho aqui, onde eu vou construir uma outra torre, alguma coisa diferente, que eles vão estar atacando. A quantidade de inimigos que chegarem aqui no final vão ficar atacando essa base final aqui, e quando ela for destruída, o jogo dá game over, entendeu? Então vai ser basicamente isso que vai acontecer. Só que a primeira parte que a gente vai criar hoje vai ser justamente a parte da movimentação. Como que ele vai fazer para seguir somente aqui dentro desse caminho que a gente acabou de criar, né, tá, galera? Então eu vou criar um sistema para vocês, e eu vou criar o sistema mais simples possível. Se você tiver um jogo que tenha mais de um caminho, você também vai poder aplicar isso, só que para cada caminho você vai ter que, para cada inimigo, dependendo do caminho que ele for passar, você vai ter que criar um script diferente para ele, tá bom? Mas o script vai ser diferente porque você vai definir uma variável para ser o caminho diferente, tá bom? A gente vai ter uma série de game objects aqui que vão estar controlando qual caminho que vai ser o que o inimigo vai estar fazendo, vai estar passando por ele, tá bom, galera? Então vamos começar aqui a nossa aula. Basicamente, eu vou vir aqui e a primeira coisa que a gente vai fazer antes mesmo de ter inimigo ou qualquer coisa do tipo é justamente criar o caminho que ele vai passar. A gente vai definir todo esse caminho que vai ser o caminho possível dele. Para definir esse caminho, peraí que eu saí do terreno. Para definir esse caminho, eu vou utilizar o sistema dele estar sempre se orientando em função de objetos vazios aqui no cenário, tá bom? Eu vou vir cá e vou criar então objetos vazios, tipo empty. Criei um aqui, por exemplo, ó. Ele vai estar, deixa eu ver aqui a altura que ele está em relação ao cenário. Ele está muito alto, vou deixar. Eu vou filiar ele aqui ao cenário, ao terreno. Vou colocar ele com o valor de 1. Não, 1 no eixo Y. Mas eu estou vendo o terreno em si, né? Não o terreno em si, o game object aqui. Vou zerar você. E vou zerar você também. Se vocês quiserem fazer esse mesmo sistema da IA do inimigo igual ao meu, eu aconselho vocês a fazerem basicamente o que eu vou fazer aqui. Esse primeiro game object que eu coloquei, vou dar um F aqui nele, eu vou fazer ele ficar bem aqui mesmo, ó. Ele está lá com 0, 0 e 0. Mas eu vou fazer ele ficar bem aqui, ó. Bem no iniciozinho da fase, mas no iniciozinho mesmo, mano. Bem no início aqui e o mais centralizado possível. Que vai ser a partir dele que os inimigos vão começar a se locomover. Eles vão nascer, por exemplo, aqui. E eles vão se locomover em função desse ponto que eu criei, tá bom? E os próximos pontos, eu vou só vincar nele. Vou colocar uma tagzinha, vou trocar o nome dele também. Vamos colocar aqui o nome dele de caminho, CAM, só para definir. E eu vou colocar uma tag nele para a gente poder identificar. Vamos colocar uma tag dessas aqui, ó, de cima, que aparece com o nome, porque aí vai ficar mais fácil. Se eu colocar os gizmos, pode ser que não apareça. Pode ser não, né? Não vai aparecer porque eu estou muito longe dele. Eu vou selecionar os ícones aqui de cima, vou colocar esse azul mesmo, porque eu gosto de azul. Vou desfiliar ele do terreno. Tá bom? Desfiliei ele do terreno. E o que eu vou fazer agora é basicamente Ctrl-C, Ctrl-V, e vou colocar o próximo ponto aqui no mais centralizado possível aqui, sabe? Só para o inimigo saber que ele vai vir desse ponto para esse. E eu vou definir todo o mesmo caminho aqui. Eu vou vir só no Ctrl-C, Ctrl-V aqui, ó. E um por um eu vou colocando eles aqui na posição certa que eu gostaria que o inimigo estivesse passando. Então, Ctrl-C, Ctrl-V. Só vou dar uma analisada aqui, ó, para ver se ele não está ficando fora do meio do caminho. Ctrl-C, Ctrl-V. Vou vir para o próximo aqui. Vamos andar aqui um pouco com o mapa também. Ctrl-C, Ctrl-V. Isso aqui eu já poderia até colocar direto. Aqui é uma linha reta, né, cara? Mas eu vou fazer com o máximo de detalhe possível o meu caminho do inimigo. Ele vai vir até aqui. Depois ele vai descer.
Z aqui. Ctrl C, Ctrl V, eu quero criar a partir desse último. Sempre vão fazendo isso. A partir do último que você criou, você dá o Ctrl C, Ctrl V, ó. Eu criei esse daqui, esse aqui foi o último que eu criei, Ctrl C, Ctrl V, porque depois vocês vão ver que vai ficar muito mais simples de fazer um outro sistema aqui que vai ser o pulo do gato, mais uma vez aqui, mais uma vez um sistema para poder estar ajudando a gente a desenvolver mais fácil essa lógica. Existem vários meios para a gente poder estar fazendo isso de do inimigo meio que se roteirizar aqui, né? Criar um roteiro de caminho para ele conseguir fazer toda essa passagem aqui. Contudo, esse aqui eu achei o jeito mais simples, o jeito mais fácil, que vai dar menos dor de cabeça para a gente. Essa parte de fazer caminhos, né? De criar caminhos, eu acho um tanto quanto chata. Eu tô tendo até problemas com o IA dos jogos de FPS em função dessa mesmo, do inimigo desenhar qual caminho que vai ser que ele vai passar. Tem um monte de script pronto, tem um monte de coisa pronta, mas eu quero criar a minha solução para esse problema, tá? E eu não tô olhando o tutorial de ninguém, não tô vendo nada de ninguém. Eu mexi pouco com esse tipo de programação, então eu não tenho muito exemplo desse tipo de coisa. Basicamente, eu só via matéria de grafos na minha escola, no, na minha faculdade, e eu não prestei muita atenção nas aulas. Agora eu tô me lascando por causa disso. Mas quando eu achar a solução, eu vou estar trazendo sim para vocês aqui o resultado da minha pesquisa, do meu desenvolvimento. Eu acho que já tá, sei lá, praticamente 80% pronta. Tomara que daqui a pouco eu consiga resolver esse problema da IA e consiga trazer para vocês essa parte de roteirizamento. Mas o simples fato de estar pesquisando nela, eu consegui achar esse outro jeito mais fácil, que é para caminhos lineares, igual esse aqui do nosso jogo de Tower Defense. Quando você tiver um caminho linear, é muito mais simples, muito mais fácil. Você pode utilizar esse sistema de colocar esses objetos do tipo empty e utilizar eles para o seu personagem, para o seu inimigo se guiar. Então, ó, você fez tudo isso aqui, ó. Vai ser uma receitinha de bolo. Fiz todo o meu caminho aqui, coloquei game objects em todo o meu caminho e eu sempre fui copiando o último que eu coloquei. Copiava e colava o último que eu fiz. Se você fez isso, olha o que vai acontecer. Se eu clicar aqui no último, olha só, eu cliquei aqui em cima desse último e quem eu tenho? Eu tenho o primeiro lá de cima. E se eu for andando cá para cima, olha o que vai acontecer. Eu vou ter o meu caminho direitinho. Então é importante você fazer o Ctrl C, Ctrl V sempre do último que você criou, para você ter esse sistema aqui, onde está o caminho direitinho, tá certo? E o que que você vai fazer agora? Você vai sempre pegar o de cima e filiar com o de baixo. O de cima, filia com o de baixo. O de cima, filia com o de baixo. Vai fazendo isso, sem medo de ser feliz, até chegar no último. Não pula nenhum, porque se você pular qualquer um vai dar erro. Tem que estar nesse jeito para poder dar certo, tá, galera? Vocês vão ver que ainda assim pode ser que aconteça alguns erros na IA, mas a gente vai estar corrigindo ele. Mas seja quantos caminhos tiverem no seu Tower Defense, se você fizer dessa maneira, você consegue mapear todo ele. E o que basicamente a gente vai ter agora é esse sistema aqui, ó. Cada caminho, cada nó do caminho aqui, ó, cada passo do caminho é pai do próximo nó do caminho. E eu criei isso para justamente, ó, deixa eu voltar aqui agora, ó. Eu poder utilizar o sistema de pais e filhos, entre aspas, para poder criar todo o roteiro do caminho. Então, o caminho que o meu inimigo vai ter que fazer é justamente pegando a cada momento qual é a posição do próximo filho, a partir do momento que ele chega no pai, ele pega a posição do próximo filho e se dirige a ele. Assim como a gente já fez a IA do inimigo no FPS, a gente vai fazer aqui também. Ele vai fazer uma rotação e vai procurar aquele próximo caminho, aquele próximo nó, e vai seguir ele até chegar no último nó. Quando chegar no último nó, ele vai ter a ação de atacar. Tá bom? A princípio hoje vai ser só mesmo a ação dele estar andando, que a gente vai estar criando aqui. Beleza? Então, criei aqui a prerrogativa básica de mapear todo o meu caminho e de filiar todos os pontos do meu caminho a um único só. Isso aqui é o pai, vai ser o início do meu caminho. Então, agora eu posso finalmente vir aqui e criar um novo JavaScript. Create new JavaScript. Vou vir aqui, vou criar ele. Vamos criar. Vai ser IA inimigo. Tudo do inimigo vai ficar aqui. IA não, mano. IA inimigo, cara. Todos os meus inimigos vão ter essa IA. Eles só vão ter características diferentes. De velocidade, de movimentação, de tamanho, de cor. Isso a gente vai poder mudar depois. É possível estar criando as rotinas básicas para qualquer jogo que você for fazer de Tower Defense. Ou até mesmo agora, como vocês viram, que tiverem um caminho linear para o inimigo seguir.
ou para qualquer NPC seguir, você já sabe mais ou menos como vão fazer também utilizando esse recurso. Assim como foi também o recurso de criar a torre. Depois eu vou até comentar um negocinho no final da aula com vocês, que foi um negócio que eu deixei muito simples a explicação e eu queria só dar um reforço maior. Mas vamos lá. Criei aqui a parte da IA do inimigo, vamos entrar no script e vamos começar a programar, fazer o programa. O programa que é o mais interessante. Então, basicamente, eu vou ter uma variável aqui do tipo transform, que vai ser o meu caminho. Beleza? Bom, por que eu coloquei isso? Vai ser do tipo transform. Show de bola. E só para a gente ver se aquela minha ideia realmente está certa, olha o que que eu vou fazer aqui. Eu vou criar um gatilhozinho aqui na minha função start, que vai fazer o seguinte. Eu vou criar aqui um while, que é aquela função de estrutura de repetição. Não sei se vocês lembram dela. A gente utilizou mais o for ultimamente, mas o while é a estrutura do enquanto. Enquanto o meu caminho.shieldCount, ou seja, a quantidade de filhos que eu tiver, for qualquer coisa maior do que zero, o que que vai acontecer? Eu vou pegar o meu caminho, vou trocar o nome dele. O caminho dele vai ser. Vou colocar até uma variável do tipo int aqui, só para poder criar um joguinho aqui legal. Vai ser o i do tipo int. Só para vocês verem a minha ideia funcionando, do porquê que eu filiei todo mundo ali. Então o int na minha função start no início vai valer zero. Int i. O caminho ponto name vai receber caminho mais o valor do i. Depois disso, o i vai ser mais, ou seja, eu vou aumentar o valor do i em mais um. E o que mais vai acontecer é que caminho vai receber caminho ponto shield get shield, cadê? Aqui. Get shield é uma função que vai pegar o filho do meu transform e eu vou fazer ele inserir conforme o índice dela. O índice que eu vou pegar vai ser sempre o primeiro índice que eu tenho, que é o índice 0. Eu vou pegar esse filho e vou inserir dentro do caminho. Ele vai fazer isso em todos os caminhos que tiverem filho. Só lá no último que vocês vão ver que ele não vai fazer isso. Olha só. Vou salvar. Não deu erro nenhum. Beleza. Eu vou colocar a princípio essa IA do inimigo. Eu vou criar um inimigo bem simples aqui. Depois eu vou trocar ele pelo boneco, tá? O inimigo do meu jogo de Tower Defense vai ser o boneco. Mas a princípio aqui, só pra gente ter o start da parada, igual a primeira casa que a gente criou foi o cubo. Eu vou até finalizar ele aqui. Eu vou trazer a torre para cá. A torre vai ser um prefab. Eu vou vir cá e vou apagar essa torre daqui. E eu apaguei também o meu caminho, mano. Nossa, eu sou muito burro. Pera aí, torre final, já coloquei ali. Vou deletar ele, beleza. Vou deletar esse aqui também. Tá joia, já tenho aqui os dois prefabs. Tá tranquilo. Porque agora a única coisa que eu vou fazer aqui é vir aqui, vou criar um cubo. Esse cubo vai ficar aqui. Eu vou aumentar o tamanho dele porque ele está muito pequeno. A gente não está nem conseguindo enxergar. Beleza. Esse aqui vai ser o nosso pseudo inimigo. Vou chegar ele para cima aqui para ele poder conseguir andar, né? Se locomover e tudo mais. E tal, e tal, zizás, zizás. E vamos pintar ele aqui. Eu criei dois materiais, né? Naquela última hora, eu vou criar um material azul aqui. E vou jogar em cima desse cubo só para a gente poder enxergar ele melhor. E para a gente saber qual que é a frente dele, vamos criar um novo Game Object em cima dele. Vamos criar uma esfera. Era para ser em cima do cubo, né, cara? Vamos colocar aqui, ó. Em cima do cubo. Pode zerar e zerar e zerar. Ele vai ficar só um pouquinho à frente. Vai ficar um aqui à frente. Então, menos um. Vai ficar um pouquinho à frente. E a escala dele eu vou aumentar aqui na mão mesmo. Até ficar um negócio assim. Beleza. E vou chegar um pouco para trás. Pode ser com os guizmos. Só para a gente identificar qual que é a frente do cubo. O cubo está aqui. E essa ponta dele vai ser vermelha. Se isso aqui for vermelho. Não, também é azul. Então vai ficar azul. Eu vou colocar o script da IA do inimigo em cima do meu cubo aqui. Que vai ser o meu inimigo, cara. Ele vai ser só para identificar essa esfera aqui na frente. É só para identificar qual que é a parte da frente do cubo. Tá joia? Vou dar aqui o play e olha o que vai acontecer. Deixa eu voltar aqui para o modo de tela maximizada. Ah, eu não designei quem que é a variável inimigo, né? Então, vou tirar aqui o maximize on play.
Eu vou colocar assim para vocês verem todos os caminhos ali, ó. Beleza? E aqui no meu inimigo, quem vai ser a variável caminho vai ser esse transform aqui, ó. O transform pai que tem todos os caminhos dentro dele. Quando der o play, olha só que legal. Dei o play e todos os meus caminhos foram renomeados. Olha só, ele seguiu um por um direitinho. Pá, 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 até chegar no 19. O último caminho ele não tem filho nenhum. Então ele não alterou o nome dele. E, consequentemente, eu tenho o meu último caminho aqui. Perfeito, olha lá. Todos os meus caminhos estão seguindo. Ó. Caminho 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Puf, acabou. Foram 20 no total que eu mexi. E tem 20 aqui também. Então tá perfeito. Tá criada aqui a primeira parte do caminho. A segunda parte vai ser justamente de guiar o meu inimigo para aquelas partes do caminho que ele vai ter que seguir, tá certo? Então o que que eu vou ter que fazer? Eu vou utilizar esse mesmo sistema aqui, ó. Vou até copiar isso, essa parte que vai ser preciso durante todo o meu update. Não precisa nem de while, vai ser só isso aqui, ó. Eu vou ter que estar sempre perguntando qual caminho que eu tô, né? No caso, eu vou ter que tirar isso daqui. Se eu te deixar isso aqui, eu vou perder o primeiro caminho. Eu não quero isso. O que eu vou fazer é basicamente vir aqui e fazer a seguinte pergunta: qual que é a diferença entre a minha posição, ou seja, transform ponto position menos o caminho que eu estou, o laço do caminho, nó do caminho, seja como que vocês queiram chamar, ponto position também, já que ele é do tipo transform. Então eu vou ter que ter uma variável aqui para receber isso. Vamos criar aqui a variável distância. Distância entre esses dois pontos vai receber isso, tá joia? Só que aqui a minha distância ela vai ser um tanto quanto relativa, porque eu também vou ter que ter o valor no eixo Y, né, cara? Show. Eu vou precisar disso porque eu vou mexer com aquela função do quaternion ponto rotation, então eu preciso dessa distância. Beleza, isso aqui já tá tranquilo. O que eu preciso saber agora, eu vou fazer só um teste para saber melhor isso. Vou criar uma variável do tipo float aqui. Vai ser a distância mínima e ela vai ser do tipo float. E ela vai receber aquela função que a gente já mexeu com ela uma vez, do vector 3, para poder saber a distância entre dois pontos. Só preciso saber disso para poder fazer, quando ele tiver uma distância mínima, eu trocar para o próximo, passo do caminho e ele seguir aquele próximo passo. Então, isso aqui vai receber vector 3 ponto distância entre dois pontos. Quem são esses dois pontos? Esses dois camaradas aqui, ó. É só tirar o sinal de menos e colocar uma vírgula no lugar. Ele já vai estar calculando a distância entre os dois pontos. Eu acho que é assim. Deixa eu ver se vai dar algum erro a partir do momento que eu salvar. Não, isso aqui também é um vector 3. Legal. Ah, tá. Aqui que está errado. Tem que colocar um vector 3 aqui. Mas colocar com C para ficar melhor, né? Então, basicamente agora não vai dar erro nenhum, ali é realmente um float. Vou limpar esse console aqui para não ficar aparecendo aquela mensagem de erro. O que eu quero saber é o seguinte: eu vou tirar o maximizer plate, já está tirado. Vou chegar lá perto do meu inimigo. Vou pegar esse caminho, vou chegar ali um pouquinho. Ah, se eu mexer com ele, eu mexo todos, né? Então, peraí. Vou pegar o meu cubo e vou chegar ele para trás aqui. Eu quero ver qual que vai ser a distância que vai aparecer para mim aqui no caminho. Porque eles têm tanto uma distância, quando eu coloco aquela distância, ele pega a distância que ele tem no eixo X, no Y e no Z. Se os dois estiverem no mesmo eixo Y, tá tranquilo. Posso até vir aqui e fazer isso, colocar os dois no mesmo eixo Y e tá beleza. Se não, vai acabar dando esse erro de distância. Entendeu? Se o eixo Y for diferente, vai dar uma distância diferente assim, um pouco maior. Eu vou só dar uma olhadinha aqui para poder ver o que vai acontecer quando eu aproximar o meu inimigo desse ponto, desse determinado ponto. Vou dar o play aqui e vamos ficar reparando ali na distância m. A distância m está valendo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ele está em cima realmente quando ele está com 2 metros de distância. Deve ser em função do eixo y. Aqui, ó, o eixo y para o centro do meu objeto está com 2 metros de distância. 2,3 metros de distância. Então, mas basicamente eu vi que quando ele chegou a 3 metros de distância, ó,
Para mim, ele já está aqui ideal. Ó, chegou a 3 metros. Aqui, ó, 3 metros ele está com o rosto dele aqui. Isso aqui, se eu posso considerar como sendo o rosto, já está em cima dele. Então, eu já posso fazer o seguinte: se a minha distância é m for qualquer coisa maior que 3 metros, por isso que eu coloquei aqui o 3, o que vai acontecer? Se a distância for maior do que 3, ó, no caso, for menor do que 3, né? Se a minha distância for menor do que 3, eu quero que ele simplesmente pegue o próximo filho e vai fazer aquela troca que a gente fez ali em cima. Se a distância for menor do que 3, o meu caminho. Vou primeiro perguntar se existe filho para o meu caminho. Então, shield count. Se for maior do que zero. Se eu tiver mais de um filho no meu caminho, então o que vai acontecer? A minha variável caminho vai receber ponto getShield no índice zero, que é o primeiro filho que eu tiver dele. Então, meu caminho vai receber isso aqui, igual a gente fez aquela hora. Eu vou fazer aqui com o mouse a princípio. E depois a gente vai fazer o script para poder estar passando essa conta. Então, toda vez que a minha distância for menor do que 3 metros, ele vai fazer isso aqui para mim. Ele vai pegar o filho, o próximo filho, se existir, e vai colocar dentro do caminho. Então, eu vou fazer aqui com o mouse para vocês verem isso aqui acontecendo. Ó. Então, ó, estou aqui andando com o meu carinha. Vou chegar a 3 metros. Vocês vão ver que a distância vai mudar. Ou não. Não mudou, né? Só que eu vou ter que dar o play aqui de novo. E eu vou fazer o meu caminho ponto name receber can mais i. Can aqui vai ser desse jeito. Beleza. Vamos ver aqui agora. Vou dar play, né? Claro. A distância m que eu estou do carinha aqui está por enquanto de 10 metros. Vou começar a andar. 7, 6, 5, 4, 3. Pegou de novo, olha lá. Passou para 17, para 19. E o can 0 mudou de novo. Mudou de 9. Vou andar aqui para ele. E olha lá. Mudou novamente. Eu não estou mudando o nome do i. Quando eu chegar nele aqui, ó, ele vai fazer esse movimento aqui, chegar para o lado também. E assim ele vai indo um por um. Aqui eu tenho que estar em cima realmente, então eu tenho que passar aqui, ó. Então, a partir do momento que o meu inimigo passa em cima daquele ponto, ele passa para o próximo. Então, está ocorrendo o que eu quero lá. Vou chegar nesse outro can aqui. Quando eu ficar em cima dele, de verdade, vou dar aqui um F. Tem que ficar bem em cima dele mesmo. Só quando eu passar realmente em cima dele, ou não. Peraí, que ele mudou lá para o caminho. Ele fez alguma coisa aqui que eu não entendi, cara. Ah, eu não passei em cima desse aqui ainda. Tem que passar em cima desse aqui primeiro. Aí, pronto, passou em cima desse. Agora, quando eu passar em cima desse aqui, vai mudar para o próximo. E assim vai. E ele não pula o caminho. Isso aqui que eu achei legal. Ele não vai pular o caminho. Então, quando ele chegar em cima desse aqui e realmente tiver a 3 metros de distância, aí ele vai passar para o próximo. Tem que passar em cima dele a 3 metros de distância também para poder passar para o próximo. E assim sucessivamente. Então, tá funcionando, tá do jeito que eu queria. Então, agora é só mesmo a gente criar as funções para poder estar. Direcionando o meu inimigo para cima daquele caminho, daquele laço do caminho que eu quero. Então eu vou vir cá e a partir do momento que a minha distância não for maior do que 3, então eu posso vir aqui e utilizar aquela função do look rotation. Vocês lembram dela? É quaternion.lookRotation, onde eu coloco aqui uma variável que tenha justamente a distância entre dois pontos. Ela vai me retornar uma variável do tipo quaternion também. Então, eu tenho que criar aqui uma variável chamada. Vamos colocar aqui rotação, que vai ser do tipo quaternion. Para quem não viu essa função, eu expliquei ela melhor nos tutoriais de FPS, a partir do tutorial 26, eu acho. Eu comecei a fazer IA do inimigo. Foi? Não lembro direito, mas vou deixar aqui na descrição do vídeo qual foi esse vídeo que eu comecei a explicar sobre a variável do tipo quaternion e sobre o look rotation, que você vai ter uma explicação melhor sobre isso. Aqui basicamente eu só vou fazer a minha rotação receber justamente essa olhada aqui para saber qual que vai ser a rotação que o meu inimigo vai ter que ter. Tá bom? E eu vou fazer
a minha rotação nos Euler Angles, eu vou mexer só com o eixo Y, tá? Então, vai ser Euler Angles ponto Y. Vai ser o valor que eu vou colocar para o meu personagem também na rotação dele no eixo Y. Então, vou vir cá e transform ponto rotation. Vai receber o resultado daquela conta ali de cima no eixo Y, nos Euler Angles também. Ponto Y, que aí eu vou ter um controle maior sobre caso dê alguma coisa errada. E agora é só vir cá e colocar qual que vai ser a velocidade do meu inimigo e colocar um transform.translate para ele, ó, no eixo Z. E vocês vão ver que ele vai andar sozinho agora. Vou colocar aqui, vamos colocar 10 metros por segundo, 10 vezes time.deltaTime. Vou salvar e a partir de agora o inimigo vai estar andando sozinho. Creiam vocês ou não, se ele não tiver com o Euler Angles trocado, e é o que está acontecendo, o Euler Angles está trocado, então para consertar isso é só a gente vir cá e dar um menos 180 aqui, ó. Menos 180 graus no Euler Angles que eu obtive da rotação, e aí ele vai dar certo. Isso aqui tem o mesmo problema do boneco, olha só. Ele vai virar em direção à câmera e ele vai andando um por um ali, ó. Vai achar todo mundo. Vai receber a rotação automática, a gente pode alterar isso também para ele ter uma rotação mais suave. Mas o nosso inimigo está seguindo o caminho, galera. Olha só, vamos ver se ele chega até o final, sem bater em montanha nenhuma. Porque se ele bater em qualquer montanha, isso significa que eu tenho que alterar aquele trecho do caminho, né? Colocar ele um pouco mais acima ou um pouco mais abaixo. Mas creio eu que ele não está batendo em montanha nenhuma, está indo perfeito. Olha que legal. Ver aqui, aqui assim, e aqui embaixo também eu tinha que controlar. Mas agora já era. Agora meu mouse já foi pro limbo. Limbo limboso. Mas tá dando pra ver que o nosso inimigo tá indo sim. Muito massa durante todo o caminho aqui, ó. Perfeito. Ó, o cara parece até que seguia, mano. Olha só. Tá indo. Vai chegar no penúltimo caminho. Chegou. Vai andar pro final. E lá no final vocês vão ver o que vai acontecer. Coisa mais sensacional do mundo. Ele vai parar, ele vai ficar rodando que nem um louco, porque nesse último caminho não existe filho, ou seja, ele não recebeu valor nenhum, e ele vai ficar para sempre tentando andar em cima dele. E é isso que eu queria, tá feito, tá tranquilo, tá perfeito, o nosso caminho tá funcionando. Claro, se vocês quiserem uma movimentação, a gente vai fazer, né? Uma movimentação mais perfeita para esse carinha. A gente vai fazer ele rotacionar até chegar nesse Euler Angles aqui. Então, pra gente poder criar essa rotação, o que a gente vai precisar, né? Basicamente, esse transform.EulerAngles, quando eu faço essa conta aqui de colocar ele com menos 180 graus, é só mesmo para ele poder dar a angulação certa, né? Mas essa variável aqui, rotação, nada mais é do que da distância que eu estou até aquela outra distância que eu quero calcular aqui, né? Até aquele determinado ponto, o meu personagem precisa rotacionar quanto para poder olhar para ele, entendeu? Ficar de frente para ele. É isso que essa rotação aqui esse look rotation, né, me devolve. Como uma variável tipo quaterno. Quanto de rotação que eu preciso para alcançar aquela determinada distância, beleza? Para ficar de frente para ela. Então, para eu fazer essa movimentação da rotação realmente acompanhar o carinha, eu vou ter que fazer com que toda hora eu fique calculando quanto que falta para eu chegar nessa rotação final, beleza? Então, eu vou criar aqui uma nova variável. Vai ser a ajuda da rotação. Pode ser isso. Ajuda da rotação. Que vai ser do tipo float. Afinal de contas, eu só vou pegar a rotação do eixo Y, não preciso dos outros eixos, né? Então, no meu eixo Y, o quanto eu preciso rodar para chegar naquele ponto? Então, para fazer essa conta, é só eu vir aqui, não vou mais usar isso daqui, tá? Vou fazer uma outra conta aqui em cima, que vai ser o seguinte. A rotação minha de ajuda vai receber a rotação que eu estou no Euler Angles no eixo Y, menos essa rotação que eu preciso chegar, tá bom? Menos essa rotação que eu preciso chegar. Só que aí pode acontecer algumas coisas, como por exemplo, o valor dessa conta aqui dá um valor maior ou menor do que 360 graus. Para evitar isso de acontecer, vai ser o seguinte: se por acaso um valor maior que 360 graus ou menor do que zero, dependendo da conta que der ali, tá? Vou até fazer isso aqui para vocês darem uma olhadinha, só vamos olhar lá no jogo, enquanto o personagem está se movendo, olha só, vocês vão ver aqui essa variável trocando de valor, quer ver? Olha só, a rotação de ajuda agora está aqui. Eu abri todas essas variáveis para a gente poder ver melhor. Mas eu vou minimizar aqui agora. Olha só.
Vai estar aqui minha rotação de ajuda aqui. Beleza? Vou olhar assim de cima mesmo, não tem problema. E olha só. Rotação ajuda, você sempre está falando aqui, ó. Falta menos 360 graus. Poxa, esse é um valor que eu não considero. Entendeu? Não posso considerar esse valor de menos 360 graus. Pode dar valor tanto positivo quanto valor negativo. Para evitar isso de acontecer, eu vou vir cá e vou basicamente fazer o seguinte. Se por acaso a minha rotação de ajuda for qualquer valor menor do que zero, eu vou fazer... Opa! Peraí que eu fiz agadas. Isso. Por qualquer valor menor do que zero, eu faço a minha rotação de ajuda receber ela mesmo mais 360. Assim eu vou fechar meu valor só com valores positivos e que estejam entre 360. Então, por acaso, se a minha rotação de ajuda for qualquer valor que seja maior do que 360, eu vou fazer a operação inversa. Vou pegar a minha rotação de ajuda e fazer ela receber menos 360 graus. E assim eu vou ter valores que vão variar só de 0 até 360. Depois que eu fiz isso, eu vou vir aqui e vou definir os limites. Por exemplo, se a minha rotação de ajuda for qualquer coisa maior do que 180 graus, isso significa que ela é mais fácil de alcançar 360 do que alcançar o zero, tá bom? O objetivo vai ser alcançar 0 graus de rotação que eu preciso chegar na minha rotação de ajuda para ser igual à rotação que eu quero, que é essa rotação aqui de cima. Beleza? Meu objetivo é esse. Então, quando minha rotação for maior do que 180, é mais fácil chegar em 360. Então, eu vou vir aqui e vou adicionar uma rotação para ele, que pode ser, por exemplo, 90 vezes time.deltaTime. Aqui. E se for o contrário, se a minha rotação de ajuda for qualquer valor menor do que 180, eu faço a conta inversa. Porque aí é mais fácil eu chegar em zero do que eu chegar em 360 graus. Então, se for menor do que 180, eu faço a operação inversa. Opa! Só copiar aqui. Eu devia ter copiado as duas linhas, né? A operação inversa é colocar menos aqui. E olha só que coisa cabulosa. Olha que maneiro. Vou dar play aqui e vocês já vão ver essa situação funcionando. Eu acho que vai dar tudo certo. Creio eu que não vai dar nada errado ali, não. Ele meio que tá dando esses fliquezinhos porque a gente não está definindo limite nenhum para ele. A gente tem que definir aqui um limite para ele poder estar acontecendo essas rotações. Afinal de contas, vai ter um momento que eu vou querer que ele fique exatamente com a rotação certa, tá bom? E para isso acontecer, é só vir aqui e colocar mais um if. Se a rotação de ajuda for qualquer coisa menor do que 10 graus e ou, né, a rotação de ajuda 360 menos 10, né, porque eu quero que quando chegar a 10 graus de diferença ele já pule direto para aquela rotação que eu quero. Então, se ele for qualquer coisa também maior do que 360 menos 10, 350, ou seja, tem 10 graus a mais ou a menos de 360 ou de zero, o que que vai acontecer? Ele basicamente vai vir aqui e vai colocar o meu transform.EulerEngels igualzinho àquele valor que eu preciso alcançar, que é justamente esse aqui, ó. Rotação menos 180, que é o meu objetivo de rotação para o personagem. Beleza? Quando chegar na sua rotação, aí sim eu mando ele andar. E agora eu tenho que colocar essas condições aqui dentro também dos meus ifs, para ele poder parar de rotacionar quando estiver dentro dessas condições aqui. Então, se a minha rotação de ajuda for maior que 180 e qualquer coisa menor que 350 graus, que qualquer coisa maior que 350, ele já vai automaticamente receber o valor da rotação certa. E aqui embaixo é qualquer coisa menor que 180 e maior do que 10. Nesses intervalos ele faz a rotação. Fora desses intervalos ele não vai fazer. E aí vai acabar aquele fliquezinho que tava dele ficar andando que nem um tonto para um lado e para o outro. Vamos ver? Ele vai começar a andar aqui. Olha lá, viu? Já acabou o primeiro flick. Acabou o segundo. E ele faz a rotação ali e vai andando tranquilamente. Deixa eu só ver de perto, porque eu acho que naquele momento ali ele meio que deve ter entrado no, nas montanhas. Deixa eu dar um F aqui no cube. Vamos chegar perto dele aqui o suficiente para a gente ver esse movimento todo, né? A amplitude do movimento. Vou vir para cá. Não, até que não. Foi direitinho. Vamos continuar acompanhando aqui para ver o que vai acontecer. Tá vindo, normal, beleza. Aí ele vai precisar fazer mais uma curva. Ele fez a curva tranquila.
Ali precisava fazer menos do que 10 graus para poder conseguir fazer aquela curva. Então tá beleza, ó. Tá tranquilo. Só que se você quiser uma explicação melhor sobre o quaterno e tudo mais, eu aconselho você dar uma olhadinha naquele tutorial da aula 26. Aqui ele bateu. Então o que que eu posso fazer? Ó, ali ele bateu. Aqui ele deu um problema de ter batido. O que eu posso fazer? Eu posso vir aqui e arrastar esse filho um pouco para cá. Olha só. E os outros eu posso voltar para o caminho normal deles. Quando eu arrasto um pai, todos os filhos deles são arrastados também. Então, eu posso fazer esses consertos à medida que eu for vendo aqui como é que está o caminho do carinha. Só para a gente ter uma noção maior, eu poderia diminuir a velocidade dele, fazer uma série de outros recursos aqui, né, para poder estar melhorando mais ainda essa movimentação, mas já que eu não os fiz, vou dar um maximize um play aqui. Vamos ver por aqui agora. Opa, volta para cá. Tá o um inimigo vindo aqui, eu poderia estar instanciando as torres, pá, para poder já estar defendendo e tudo mais. Agora eu vi que ele não colidiu com ninguém. Tá andando tranquilo, tá uma movimentação muito melhor. Depois, quando eu colocar o boneco, vocês vão ver isso. Que tá um negócio muito mais fantástico. Fantástico, fantástico. Andou pra cá, não bateu ali agora. Fez essa curva também sem bater em ninguém. Perfeito. Melhor que o Rubinho. Vai andar pra cá. Pá! Vai chegar aqui também, vai fazer a curva. Fez a curva ali, precisava de menos de 10 graus ou mais do que 270 graus. Aqui ele bateu também, então aqui eu também tenho que consertar. Aqui no finalzinho ele bateu também. Então o que que eu posso fazer? Vamos dar um F aqui. O que eu posso fazer? É chegar esse daqui um pouco mais para cima. E esse daqui um pouco mais para baixo. Chegar esse aqui um pouco mais para frente. E um pouco mais para baixo de novo aqui. E essas outras aqui um pouco mais para cima novamente. E agora vamos só ver se ele vai terminar ali o caminho direito. Ele tá indo, tá indo, tá indo, tá indo, tá indo. Beleza, beleza, beleza. Vai chegar aqui e o que vai acontecer? Ele vai ficar que nem um doido parado aqui, mas aí a gente vai definir mais pra frente qual que vai ser a próxima ação dele. Ele vai ficar que nem um maluco ali, porque esse aqui é o último caminho dele, o último nó dele. E ele para. Ah, eu posso até já definir um negócio aqui. Maneiro, quer ver? Ele só vai fazer essas ações todas aqui. Se. Cadê o caminho? Ponto. Esse daqui. Não, cadê? Get Shield Count. Ele só vai fazer todas essas ações se o caminho ponto get shield count for maior do que zero. Aí ele faz tudo isso aqui de andar. E tem uma outra movimentação também. Vocês viram que ele está se movimentando primeiro para depois. Ele está rotacionando enquanto se movimenta. Se vocês quiserem um movimento diferente, se você pegar essa linha de comando e colocar aqui dentro dessa parte onde ele faz o conserto da rotação dele, olha só que legal que vai ser. Ele só vai rotacionar, ele só vai andar se ele tiver com a rotação certa. Olha só que legal que vai acontecer. É um outro tipo de movimentação que você pode fazer para o seu jogo de Tower Defense também. A gente vai conseguir visualizar isso melhor quando ele chegar aqui. Olha só o que vai acontecer. Ele só vai rotacionar. Opa, viu? Ele só andou depois que ele terminou de fazer a rotação. Isso também é uma movimentação que você pode fazer para o seu jogo, caso você tenha gostado dela assim. Se não, se você deixar do lado de fora e desse jeito que eu fiz ali, evita um monte de erro que pode acontecer. Olha lá. Que era aqueles erros dele fazer aquela curva maior e entrar dentro da montanha, qualquer coisa do tipo. É uma outra movimentação que você pode fazer também. Então você pode decidir se você quer que ele faça toda a movimentação primeiro e depois ande, ou então que ele ande e faça a rotação junto. Dos dois jeitos dá certo. Como eu só quero testar aqui no final, só aqui no final que eu vou voltar isso aqui para o normal. Vou tirar daqui de dentro e botar do lado de fora. Ou seja, ele vai andar independente se ele está com a rotação certa ou errada. Vou voltar aqui para o jogo e vamos ver o que vai acontecer. Pera aí. É aqui no finalzinho que a gente tinha aquele erro dele entrar na montanha. Ele chegou aqui, virou. Beleza. Fez a rotação, entrou um pouco ainda. Eu tenho que melhorar ainda mais esse caminho. Ou então deixar daquele outro modo. Vamos ver só quando ele chegar aqui no final se ele vai realmente parar. Não, mas ele parou antes. Ele parou antes porque ele já foi pro próximo, né? É. Ele parou antes porque ele já foi pro próximo. Ah, vamos deixar sem isso aqui por enquanto. Eu quero que ele chegue naquele próximo. Quando ele chegar. Aí sim. Beleza. Então, ah, eu posso fazer isso aqui, ó. Se não,
Ele só vai fazer esses outros todos aqui se a distância m for maior do que 3. Então é só colocar o senão aqui e já vai dar certo. Ó. Vou salvar, vou voltar aqui para o jogo e a gente já vai ver ele. Opa, ah, agarrou. Ele vai se mover até aquele último ali, vai chegar a 3 metros de distância dele e vai parar. Pronto, assim também tá legal. Aqui a única coisa que eu fiz foi colocar o else. Porque, ó, se ele tá a menos de 3 metros de distância, ele procura o próximo filho. Se não, ele anda atrás do cara. Se ele chegar no próximo filho e não conseguir achar o próximo, ele vai se manter a 3 metros de distância daquele nó. Ele nunca vai entrar nessas linhas aqui, ó, para poder trocar o shield. Então ele vai continuar ali parado infinitamente. E era isso que a gente queria. Então tá feito, tá tranquilo. A gente criou a IA do nosso inimigo. E, por exemplo, vamos dizer que eu quero fazer mais de um caminho aqui. Eu vou copiar esse mesmo caminho, vou dar um Ctrl-C, Ctrl-V nele aqui. Vamos chamar ele de caminho 2. Beleza. E ele vai ser basicamente. Vamos dar um F aqui. Vou chegar mais perto. Chegar perto do inimigo aqui do cubo. Beleza. O que que vai ser esse caminho 2? Esse caminho 2 vai ser um pouco mais pro lado aqui. O caminho 1 eu vou chamar um pouquinho mais para cá. Só que aí eu vou ter que arrumar todos os outros também, cara. O problema é esse, que eu tenho que arrumar todo mundo. Ele vai passar bem do lado desse. Ah, mas eu acho que não precisa arrumar muita coisa não. Aqui ficou direito, aqui ficou direito. Pá, aqui ele vai chegar um pouco mais para lá. De qualquer forma, o inimigo vai passar do lado do outro. Ah, o que eu preciso fazer é esses aqui, ó, que estão mais em cima. Olha o que eu vou fazer. Aqui, ó, eu vou chegar esse filho um pouco mais para cima e esse outro filho aqui um pouco mais para baixo. Só que eu tenho que fazer todos esses aqui chegar um pouco mais para cima, para ele não ficar muito encostado na montanha. E aqui já trocou. Ah, tá indo um do lado do outro. Você já tem dois caminhos diferentes. Entre aspas, não são diferentes, mas são diferentes. Eu vou fazer esse sistema aqui um pouco mais rápido. Ele vai rodar a 145 graus por segundo, para ele rodar mais rápido. Beleza. Isso também tá bom. Pá. E eu vou ter dois inimigos: um com o caminho 1 e o outro com o caminho 2. Isso que eu vou fazer. Um com o caminho 1 e o outro com o caminho 2. Vou criar um outro inimigo aqui, um outro cube. Ctrl-C, Ctrl-V. Vou dar um F nele. Eu vou chegar ali mais pro lado aqui. Esse daqui, em vez de ter o caminho 1, ele vai ter o caminho 2 para poder seguir. Beleza? Vamos dar play. E vamos acompanhar esses dois caminhos aqui, ó. Dois caras andando. Cada um no seu caminho, eles vão entrar um no outro ali em função de infinitos bugs, porque os dois não têm rigid body nem nada do tipo, era para os dois colidirem ali. Mas eu posso fazer também um ficar um pouco mais atrás do que o outro, aí vai evitar esse problema. Mas veja só que eles estão indo aí em caminhos separados, agora já começa a ter uma distância entre os dois, legal, gostei disso. O caminho 2 é um pouco mais demorado que o caminho 1, pode ser que isso se resolva aqui, ó. Nessa curva aqui, ele ganha de novo velocidade, ó. Olha lá que eu falei. Vai ganhar de novo velocidade e vai ficar empatado com o outro. Vamos ver quem chega primeiro. É a corrida do milênio. Isso aqui serve também para jogos de corrida. Muita gente me pergunta como fazer IA de um jogo de corrida. É só você aperfeiçoar melhor as curvas, colocar mais pontos na curva para fazer o caminho do carro e tá certo também. Esse é um script de roteirização mais simples que eu poderia tá fazendo junto com vocês, tá? Vocês viram que não deu muito problema para criar ele. E tá aí. Os dois pararam. Agora eles estão com uma rotação bem maior. Deixa eu só colocar esse daqui um pouco mais atrás. Só pra gente poder ver isso aqui mais uma vez, que eu gostei da arte. Ficou muito bonita. Vem um inimigo ali, um atrás do outro. Agora eles não vão bater mais um no outro. Uhul, olha lá, ó, passando um atrás ali, um tranquilo. E na próxima aula a gente vai começar já a poder ou fazer o respawn dos inimigos, né? Criar o sistema de respawn deles para poder estar vindo 2 de cada vez, 30 de cada vez. Vou colocar caixa de colisão. Caixa de colisão eles têm. Vou colocar rigid body neles, mas aí rigid body eles vão cair sem gravidade. Vou colocar rigid body nos dois aqui, nesses dois cubes. Componente physics rigid body. Vou tirar a gravidade. E vou frisar a rotação deles também para quando eles colidirem eles não ficarem malucos. Vamos ver só o que vai acontecer a partir do momento que eles entrarem aqui. Se eles entrarem, né? Ah, não entraram. Eu tirei a gravidade mesmo? Tirei. Mas aí eles estão colidindo, deve ser aqui no terreno, mano. É, estão colidindo no terreno. Vou chegar mais um.
pouco mais acima. Vamos ver o que vai acontecer. Vocês vão andar, vocês vão voar. É, estão voando. Infelizmente, com o Rigid Body não vai funfar. Porque essa função aqui é um lixo. Freeze Position também. Vamos lá. Vamos ver se vai dar. Preso 2. É, o Rigid Body atrapalha tudo, mano. Olha só que lixo de função. Não, mas por que que estão rodando assim que nem uns loucos? Calma aí. Vamos olhar assim de cima. Deixa eu ver o que que tá acontecendo. Será que eles não estão chegando? Ah, tá. Eles não, nunca estão ficando a 3 metros de distância do inimigo. Quer ver? É isso mesmo. Eles estão ficando a 8. Eles não estão ficando nunca menos do que 3 metros de distância do inimigo. Do inimigo, do caminho deles, né? Então eu vou aumentar aqui para 6. Vou salvar e vamos ver. Trocou para 6. Aí, agora sim. Ali era realmente a distância que eles estavam um do outro. E agora eles podem colidir um com o outro ali. Mas ainda assim estão entrando um dentro do outro. Tá uma bagunça danada. Isso aqui eu vou arrumar mais pra frente. Quando a gente tiver já os personagens realmente feitos aqui. Mas aí precisa da detecção de colisão. Eu preciso disso para depois fazer a vida deles. Então eu já até arrumei aqui do jeito que eu gostaria que realmente ficasse. Já estão colidindo, pelo menos. E mais pra frente a gente vai usar o gravidade, vai usar tudo direitinho aqui para ficar melhor. Mas de qualquer forma, tá aí para vocês então a nossa IA, bem simples, bem tranquila, só para definir o caminho. Vocês já viram que podem utilizar essa mesma IA para criar um jogo de corrida. Muita gente me pergunta como fazer, então tá aqui também o sistema. É basicamente esse, você vai colocar os gizmos aqui onde o carro vai ter que passar e tudo mais. Se ele sair da pista, ele vai automaticamente ir pro gizmo que tá faltando, entendeu? Então vai ter esse tipo de coisa. Já funciona, já é um negócio bem legal, mas é bem simples, tá? Pode acontecer algumas coisas não inesperadas, não vai acontecer, mas vai acontecer, por exemplo. Quer ver, ó? Olha o que poderia acontecer. Num jogo de corrida, só pra exemplificar pra vocês lá. O cara tá indo, beleza, ele vai sair da pista. Opa, cadê o Cube 2 aqui? Ele vai e simplesmente passa direto aqui na pista. Ele vai voltar lá naquele ponto que ele não passou. Vai passar por ele e a partir dele, aí sim ele vai voltar a fazer o caminho dele. Olha só, só na hora que ele voltar a passar aqui no ponto que ele não passou ainda. Aí você precisa colocar mais algumas regras para ele poder estar vendo se ele vai ficar naquele ponto ou não. Mas isso aí a gente pode ver mais pra frente, tá bom? Então tá aí, galera. Espero que seja de ajuda para vocês. O que eu queria falar em relação ao script da torre é isso aqui, ó. Eu vim aqui em criar torre. E olha só, aqui eu defini a altura como sendo essa altura 9,9 e 10,1, né? O que você poderia fazer também é guardar a altura do primeiro ponto e verificar se as outras quatro alturas, ou se todas as outras alturas, estão dentro desse limite aqui. E esse é um jeito mais ideal de você estar fazendo. Mais ideal, olha que bonito. Um jeito ideal para você estar fazendo esse sistema aqui para qualquer outra altura. Aqui eu fixei com 9,9 e 10,1 por causa do meu terreno. Mas se você quiser estar utilizando, guardar o primeiro ponto do primeiro filho aqui, quando você entra, você pega o primeiro filho do cara uma vez, ó, aqui, ó. Você pega o primeiro filho dele aqui em cima, guarda a altura do primeiro ponto. Se os outros. Todos os outros pontos baterem a mesma altura dentro de um limite também, né? Você bota lá, por exemplo, a primeira altura foi a variável altura do primeiro ponto, menos 0,1. E se as outras quatro baterem dentro desse menos 0,1 e mais 0,1, né? Foi o que eu fiz aqui, ó. Mais, menos 0,1 e mais 0,1 na minha variável lá da altura do primeiro ponto. Se as quatro baterem, não vai entrar dentro desse, pode criar falso, então ele vai criar a torre ali. É um jeito mais. Vamos dizer, mais bonito de estar fazendo esse trem, beleza? Então eu espero que o script da aula de hoje seja de ajuda para vocês. Qualquer dúvida, por favor, deixe nos comentários, tá? Não deixe de comentar a sua dúvida para que assim eu possa responder ela, tá bom? O que eu fiz aqui mais também de, vamos dizer assim, gambiarra, né, cara? Foi essa parte da distância, tá bom? Mas isso aqui a gente pode estar melhorando depois, tá? Essa IA aqui é mesmo só pra gente já
ter a base para depois criar a IA da torre, que é ela que eu tô me deixando mais preocupado de como que é que eu vou fazer ela, a IA da torre. Eu já queria ter um sistema, pelo menos pro inimigo andar pelo cenário, e depois a gente pode melhorar isso aqui de infinitas maneiras, tá bom? Então espero que realmente seja de ajuda para vocês e até o próximo vídeo. Vamos só ver aqui mais uma vez aqui, que eu achei muito legal o inimigo aqui andando direitinho, se locomovendo perfeitamente. Vamos dar até um maximismo play, cara. Essa cena ficou muito bonita, muito épica. Volta pra cá. Vixe, já perdi meu mapa, não sei mais onde ele tá. Vamos dar um play de novo aqui então. Um play com Maximizion Blay. Aqui, vamos lá, só ver o inimigo aqui andando pelo cenário. E é isso, galera. Então, até o próximo vídeo. Fui!